Olá, amigos e amigas que acompanham a Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vamos resolver a questão número 4, que caiu no segundo exame de suficiência do ano de 2017, bacharel. Quer saber um pouquinho mais? Então acompanhe o vídeo. Mas antes, pessoal, peço que você também inscreva-se aqui no canal para mais vídeos como esse. E curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv. E siga no Instagram, @contabilidadetvbusiness. Bom, pessoal, sem mais enrolação aí, vamos resolver a questão número 4. Que diz o seguinte: uma sociedade empresária apresentou em 31/12/2016 as seguintes informações de grupos de contas em valores líquidos após a apuração e distribuição de resultados. Então, a gente tem aqui, né, a conta e ativo mobilizado com seu respectivo valor de R$ 3.250.000, tem uma conta banco, conta movimento, cliente, contas a pagar, créditos fiscais tributários, empréstimos bancários, estoques, reserva de lucros, reserva de capital. Do lado esquerdo temos as contas e do lado direito seus respectivos valores. Sabe-se que a relação de saldos não está completa e que o saldo da conta capital social não foi informado. Considerando-se apenas as informações apresentadas, os valores do patrimônio líquido do capital social são respectivamente. Aí a letra A fala que é uma coisa, a letra B fala que é outra, a C já diz que é outra e a D diz que é outra. Enfim, ele está perguntando para você aí, né, segundo essas contas aqui, qual o valor aí do patrimônio líquido e do capital social? Peço que vocês pausem o vídeo, tentem responder. Daqui a pouco eu estou de volta para a gente resolver a questão aí juntos. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder. Como é que foi? A questão estava fácil, estava difícil? Bom, primeiro vamos ver o que a questão pede. E ela pede para a gente identificar os valores do patrimônio líquido e do capital social, respectivamente. Depois, a gente tem que ver qual estratégia que a gente vai usar para resolver. E para resolver essa questão, a maneira mais fácil aí e mais simples é a seguinte: a gente só precisa saber fazer a classificação das contas contábeis e lembrar que o patrimônio líquido é o resultado da subtração do ativo menos o passivo. Então, a primeira coisa a fazer é elaborar um mini balanço patrimonial, classificando aí todas as contas. Vale lembrar que esse exercício não nos exige ordenar as contas por ordem de liquidez ou exigibilidade, assim como não temos de separar o circulante do não circulante. Portanto, e também por isso, vou colocar no balanço aí na ordem que são citadas no enunciados. Então vamos lá, vamos ver como que fica o nosso balanço patrimonial aí, né, sintético. Vamos lá. Imobilizado. Temos aqui a coluna do ativo e o imobilizado. Valor: R$ 3.250.000. Bancos, conta movimento: R$ 375.000. É uma conta do ativo. Clientes, também é ativo: R$ 3 milhões. Créditos tributários: R$ 37.500. Também é ativo. Estoques: R$ 2.125.000. Também é um ativo. Total do ativo: R$ 8.787.500. Agora vamos dar uma olhada no nosso passivo. Contas a pagar: R$ 2.750.000, né? É um passivo ali. Empréstimo também é um passivo, por isso a gente coloca aqui do lado do passivo: R$ 2.500.000. Patrimônio líquido a gente não sabe, por isso eu marquei uma interrogação. E capital social a gente também não sabe, por isso eu marquei uma interrogação. Reserva de lucros a gente sabe que é R$ 25.000. E reserva de capital sabemos que é R$ 500.000. Então, total do passivo mais o PL, por enquanto, é R$ 5.775.000, né? Porque a gente ainda não conhece o patrimônio líquido e o capital social, que é justamente aí o que a questão também nos pergunta, né? Então, esse é o balanço patrimonial que conseguimos montar com as informações fornecidas pelo enunciado. A gente sabe que o ativo deve ser sempre igual ao passivo, somado aí o patrimônio líquido, né? Ativo tem que ser sempre igual ao passivo. Então, subtraindo o ativo do passivo mais o PL, vamos encontrar o valor do capital social. Então, a gente vai pegar o total do ativo, que é R$ 8.787.000. E 500 ali, né? 8.787.500 menos R$ 5.775.000, que é o parcial ali do nosso passivo. Vai dar uma sobra aí de R$ 3.012.500. Então, vamos ver o que acontece agora com o nosso balanço ao inserir esse valor no capital social. A gente agora colocou aqui no capital social esse valor que a gente encontrou de 3.012.500. 3.012.500. Colocamos aqui, agora tá batendo ali, né, o total do ativo com 8.787.500 e mais o passivo também tá batendo com 8.787.500. Então, pessoal, o indicativo é que esse valor está correto. E o fato é o seguinte: é o fato dos valores totais do ativo e do passivo mais PL estarem iguais, né? Quando tá batendo, tá beleza, tá tranquilo. Agora, para a gente achar o valor do patrimônio líquido, basta somar as subcontas e vamos ter o seguinte:
3.012.500 mais 25 mil reais, mais 500 mil reais da reserva de capital, né? 25 mil reais é da reserva de lucros, né? 500 mil reais é da reserva de capital. E 3 milhões aí 12.500 é o que a gente encontrou de capital social. Vamos chegar então, né, no total de 3.537.500. Então nosso balanço patrimonial completo vai ficar da seguinte forma agora, né? Imobilizado, 3 milhões 250 mil reais. Banco conta movimento, 375 mil reais. Clientes, 3 milhões de reais. Créditos tributários, 37.500. Estoques, 2 milhões 125 mil reais. Dando um total do ativo de 8 milhões 787.500. Agora vamos olhar o passivo. Contas a pagar, 2.750.000, empréstimos, 2.500.000, né? Está aqui. Patrimônio líquido, a gente descobriu agora o valor. Olha que bacana, ficou em 3.537.500. E o capital social, 3.012.500. Tá, beleza. Agora reserva de lucros, 25 mil reais. E reserva de capital, 500 mil reais. Total do passivo mais o PL, ele bate bacana aqui com o ativo ali, 8.787.500. Então, o enunciado está pedindo o valor do patrimônio líquido e do capital social. E encontramos 3.537.500 aí para o PL, para o nosso patrimônio líquido, e encontramos para o capital social 3.012.500, respectivamente. Então, gabarito é a letra A. Quer saber um pouquinho mais aí sobre a contabilidade? Quer aprender um pouquinho mais para concursos públicos, exame de suficiência? Compre as melhores apostilas do mercado em contabilidadetv@hotmail.com. Solicite seu catálogo lá. Apostilas aí para você estudar com questões comentadas, teorias passo a passo, o melhor e material assim com o melhor custo-benefício aí para você. Então é isso, pessoal. Compartilhe esse vídeo aí. Deixe seu gostei para poder ajudar. Ajuda aí, né? Eu ajudo, você me ajuda também. E vamos até a próxima, hein? Porque o exame de suficiência vai ser corrigido aqui no Contabilidade TV. Valeu, Deus abençoe a sua vida, pois não somos ninguém. Agora sim, até a próxima. Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, é muito importante que você clique no botão gostei, dê um like no vídeo para poder ajudar. E mais importante que isso é você clicar no botão aqui subscribe, ou se tiver em português, no botão inscrever-se, que é esse botãozinho aqui. Pois só assim você vai ficar inscrito e ter novas atualizações para você. E mais importante também é você clicar aqui nesse sininho aqui do lado, ó. Clica no sininho, pois toda vez que você clica no sininho, aí agora em diante você vai receber todas as notificações em tempo real aí na telinha do seu celular. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso aí na sua carreira. Que Deus abençoe, pois se Deus não somos ninguém. Fui.